Bola rolando, começa o jogo. Chega a defesa para interceptar. Bola retomada e o time prepara um contra-ataque. Se tocar bem a bola, vai ser perigoso. O árbitro deu a falta e pode muito bem tirar o cartão do bolso. Amarelinho para ele, merecido. Tentou o passe, errou feio. Tem espaço. Precisão absoluta no desarme. A jogada vai pintando por aqui. Boa jogada ali atrás. Não brincou em serviço. Parque. Boa movimentação ofensiva. Parque. Chegada firme da marcação. Ótima leitura de jogo da defesa. É ele o gol. Ele passou pela marcação como se estivesse jogando sozinho. Defesa linda! Park. O companheiro se desmarca. Tem que passar logo a bola. O passe foi bom. Tentativa do gol. Jogo parado. Impedimento marcado. Carrinho mesmo. Ganha apoio por ali. Já pode soltar a bola. Olha o cabeceio. Agora ele engrossou demais. Não passou nem perto. Vale tudo na disputa da bola. Saiu a conclusão. Deu rebote. Bola em jogo. Veio de carrinho. Passe completamente errado. E ele vai levando a bola para o ataque. O time roda a bola. Vai pro gol. Olha lá e a caixa. Gol! É só o primeiro do jogo. Fez uma gracinha ali, passou de calcanhar. Passe interceptado no último instante. Pegou-lhe. A arrancada é boa e é perigosa. Parque. Dividiu a bola. Esbarra.
chance de gol. O árbitro deu o escanteio. Mesba. Se acerta o passe, a jogada ia ser muito boa. Olha a chance. O time toca a bola com calma. Deu bobeira e a defesa cortou. O companheiro está tentando se desmarcar. Brigou pela bola. Park. Vem contra-ataque por aí. A defesa tenta voltar. Fim do primeiro tempo. 2 a 0. Autoriza o professor e a bola está rolando no segundo tempo. Chegou na marcação. Olha que boa chance. Direto pro gol. Essa é do goleiro. É escanteio. E aí, não é que ele bateu na orelha da bola, ele arrancou a orelha da bola, Caio. Realmente não pegou bem na bola, não. Lá, sim. Não ficou ninguém na sobra, a defesa estava muito mal posicionada. Tentativa de cabeça, bateu direto. Desta vez ele errou, Caio. Mas ele está chamando o jogo no ataque, Thiago. Faz uma partida muito boa até aqui. Entregou a bola para a defesa. Vai testar o goleiro. Tentou de novo e mandou para fora. E tem que arriscar mesmo. Ele já deixou a marca dele hoje. Dividiu a bola. Não tem falta marcada. O time levou vantagem, Thiago. Park. Chegou duro de carrinho. Park. Bom passe. Bateu pro gol. A bola carimbou o zagueiro. Grande chance. Foi no meio da rua. Defesa segura do goleiro. Foi uma tentativa de muito longe.
gol. Bola pro gol. Bola nas mãos do goleiro. Nenhum perigo. Vai fazer o arremesso ali na frente. O técnico decidiu usar o banco de reservas. Brigou pela bola. Passe perfeito. O juiz deu impedimento. Se ele deixa seguir, hein, pessoal da defesa? Como é que ia ser? O time sai jogando com calma, passando a bola. Veio o chute. O time está certo em continuar em cima, continuar no ataque. Quanto mais gols, mais tranquilo o jogo. Bola de pé em pé. Bola com a defesa agora. Olha a bola retomada. Chance de contra-ataque. Jogo perfeito do goleiro até aqui, Thiago. Tá muito seguro. Os companheiros vão chegando. Foi pro gol. Eles quase marcaram mais uma vez. Que é isso, que fome. A bola continua com ele. Belo domínio. Pode ser agora. É agora ou nunca. Arriscou. É caixa. Gol! Agora o placar está definido, Caio. Vitória merecida de um time que buscou o ataque até o final. Quando o goleiro viu, a bola já estava lá dentro. Uma finalização baixa, no cantinho. Tudo dá certo para o time. O adversário está até desanimando. Parque. Bola redondinha. Bola pela linha de fundo e o assistente está confirmando o tiro de meta. Ótima leitura de jogo da defesa. Pegou a bola da defesa. Pegou-lhe. Passe no pé. Aí deu a bola de graça. Mandou pro gol. O chute não passa pela zaga. Apita o juizão para encerrar a disputa. Caio, parece que um dos times não estava muito afim de jogar hoje, hein? Também fiquei com essa impressão, acho. Faltou um pouco de vontade. Deve ter algum problema aí no elenco.